Fala, beleza? Aqui é o Breno, obrigado por estar aqui. Já sabe, like, dislike, joinha de joinha, beleza? Olha só, hoje eu falo uma coisa para vocês que é uma ferramenta poderosíssima para usar com as mulheres, que eu, quando aprendi isso, ó, mudou pra caramba a minha realidade com elas. O ponto é o seguinte, tem um negócio chamado pré-seleção. O que é pré-seleção? É quando a mulher vê que você já foi aceito por outras mulheres em outros grupos, ou se você é aceito em outros grupos, mais de um grupo. Como assim? Se você está num churrasco, tá? Você está conversando com seus amigos, você provavelmente vai observar, ou numa festa, você vai observar que tem um cara que ele consegue transitar em vários grupos e é conhecido em vários grupos. A mulher percebe isso, parece mel para abelha para ela, elas correm atrás melhor. Açúcar para formiga, né? Que mel para abelha, enfim. Açúcar para formiga, elas correm atrás, adoram isso. Agora, como é que você vai criar essa sensação de pré-seleção com elas? Truque muito fácil. Tá? No começo você pode ficar um pouco tímido para fazer, ficar em dúvida, mas se você fizer, meu irmão, você vai reparar que elas vão te olhar de uma maneira muito diferente. E não estranhe se elas até vierem falar com você. Você vai chegar ao seguinte: você imagina um grupo de mulheres, duas ou três mulheres que normalmente estão assim, que você gostou. Pensa num raio de distância delas, de 1,5 m, 2 m de distância pelo menos. O que você vai fazer? Você vai chegar no grupo que está do lado dela, uns 2 m de distância, e assim vai encostar no cara: oi, tudo bom? Beleza? Onde é que é o banheiro? Ah, o banheiro é ali, coisa e tal. Ah, tá, mas tá muito cheio, tá muito. Qualquer papinho furado. Mas o segredo é o seguinte: quando você for sair, você vai. Ah, pô, irmão, valeu. Cumprimenta a mão dele, de todo mundo que tava no grupo. Daqui a pouco você vai dar uma voltinha, chega no outro grupo, faz a mesma coisa. Cara, beleza? Onde é que é o bar? Eu tô imaginando uma balada, mas você adapta isso à sua realidade. Cara, onde é que é não sei o quê? Ah, ali. Ah, pô, prazer, cara. Sou bem, você é o fulaninho, fui entrar aqui, coisa e tal. Pô, a festa vai bombar que hora? Não vai bombar? Você fala, ah, pô, beleza, conversa ali. Questão de menos de um minuto. Cumprimenta na entrada e na saída. Se você fizesse com três grupos, ela não está ouvindo o que você está falando. Mas ela vê, caramba, esse cara conhece todo mundo. Por que que ele aceita? Como é que ele conhece todo mundo e não vê falar comigo? E isso faz ela pensar em você. Aí já muda todo o jogo, beleza? Um truque simples, rápido, fácil. No começo você pode ficar com um pouquinho de medinho, de tubarão para conversar, mas vai mudar muito a sua PDP. Se você ainda não viu o vídeo da PDP para entender que é importantíssimo, está aqui embaixo o link explicando no escrito ou também se você assistir o áudio, beleza? Ah, já sabe, tá com dúvida? Clica aqui embaixo, bota no seu comentário: pô, Breno, entendi muito bem, me explica melhor, dá uma dica e mostra pro seu amigo que vai estar me ajudando e provavelmente pode ajudar ele em alguma coisa. Sou Breno, obrigado por estar aqui. Ah, agora é para dar o dislike, eu deixo o dislike de novo, beleza? Forte abraço!